O Sandubinha. Vocês estavam falando do... Já aliviou mais a mochila. Vocês comerem. Eu vou levar aqui o negócio. Eu nem ouvi. O que você falou? Ah, a da vara. Ai, coisas matinais, né? Vixe, meu cabelo tá só tragédia. Essa linda toalha que eu trouxe foi a primeira que eu achei. Eu também trouxe uma dessa tamanho. Ai, bem singela. A toalhinha singela. Escolheu. E eu que não trouxe nenhuma tia. Porque eu tava testando. Vem cá, Bia. Apertar, não, mãe. Bota o braço aqui, pô. Apertado, torta, Balança que a vida. Gente do céu. Muito. Alguém caiu, foi? Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Yeah, my anxiety can't shake it off from me. Vai que meu trave. Somebody's watching me, and my anxiety. 난 너가 행복했으면 해. 비가 내리고 우산이 없어도 빗물에 비친 네 미소를 보려 해. I'm just rain, but never be chained through your love. Yeah. 만약 내가 비라면 영원히 닿을 수 없는 하늘과 평지를 연결했을까? 누군가의 마음을 받고서 보내주는 역할 내가 할 수 있었을까? 나는 누가 뭐래도 나는 누가 뭐래도 행복하고 싶어. 나는 누가 뭐래도 나는 누가 뭐래도 웃어보고 싶어. 나는 말을 줬을 때 난 다짐했지 널 위해서. 야 프로페셔널 사와 계약혀 언제까지나 버텨보겠어. 오직 널 위해서 난 널 지켜야만 해. My father told me complete. 사랑하는 그녀를 샹들레처럼 잘 대줄에 오케이. 난 너가 Vixe, que ladeira. Por isso que eles mandaram a gente descansar. Foi isso. Esse era o motivo do descanso. Meu Deus. Eu não sei. Eu tinha a cabeça quando eu inventei. Uau, estamos a de férias. Não passa mais três, não. Ah. Bora tirar foto aqui? Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim me your eyes so I can't tell the truth. I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind.
so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Olha, nós. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Que lindo! Ai, é muito bonito ver. Why is it always closed, ranging from we see to made up people in my dreams. Final de trilha, todo mundo morto e acabado. Eu estou acabada. Meu Deus do céu, meu cabelo tá terrível. Ainda bem que é só daqui pra casa. Bia, olha. Acabado. Ai, meu Deus. Ai, eu só quero isso, um banho. Eu queria um spa. É triste. Acabada. Olha meu cabelo, Deus. A gente subiu a ladeira. Ladeira não, mas escada, ladeira, sei lá o que. Barranco. Morri. Meu Deus. Relate. Mas é muito bom. Só uma que vem pra outra. Uai, foi difícil, mas sobrevivemos. Mortos. Ai, meu Deus. Deu seu relato. Olha, exausta. Estou exausta, foi exaustiva. Subi aquelas ladeiras e aquelas escadas. Ai, meu Deus. Mas foi legal. Foi massa, foi massa, massa. Faria outra vez. Faria. Ano que vem, só. Uma vez por ano. Uma vez por ano, uma trilha. Mas é isso, né? Acabada. Olha esse cabelo, meu Deus. Eu tô derrotada, mas foi bom. A cachoeira foi muito boa.